É só isso que tá filmando. É isso aí, meu povo. Quem não tá aqui perdeu. Se prepare. Fogueira balança, mas não cai. Tá pra cair. Gente, essa tradição se chama fogueira em pé. As crianças se divertem, é muito bacana. Quando a fogueira cai, as crianças vão em cima para pegar as prendas, os docinhos, os salgadinhos. E é bem interessante. É muito legal, é muito divertido, é muita adrenalina. As crianças estão aqui na expectativa. E é muito gostoso ver essa animação toda, essa galera toda se divertindo. E eu sempre sonhei poder estar mais tempo aqui. E é isso, olha a festa, gente.